before, just another day. January, February, all the same. March, April, May's coming back again. Oh, why? 'Cause it's the worst year of my life again. It's looped around and pulled me back in. Now yesterday has come again, oh no. Yeah, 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 the worst year of my life again. Sábado, 19 de julho, 8 da manhã. Julho. Emocionante. A grande final. O grande dia. A decisão. Eu lembro quando a minha equipe chegou à grande final. Nós ficamos no topo da grade um ano inteiro. Os grandes favoritos. Até que... Pete Ruivo agarrou a minha camisa no pontapé inicial. Falta evidente. Mas o árbitro mandou ele pra fora? Não. E você sabe o que aconteceu depois, Alex? Ele marcou o gol da vitória. Aquele troféu deveria ser nosso. Pete Ruivo está mais pra trapaceiro Ruivo. Mas já superei isso. O quê? Combina com seus olhos. Você fez isso? Por quê? Eu? Colocar meias vermelhas com a sua camisa branca só porque era sua vez de lavar a roupa ontem à noite. Mas que você não lavou porque precisava de uma boa noite de sono antes do grande jogo. Por que eu faria isso? Esse é o dia mais importante da minha vida. Isso não significa muito. Os cachorros loucos finalmente estão na final e temos uma chance de vencer. E agora eu vou jogar de rosa. Não sei se cor de rosa combina com você. Simon, me dá a sua camisa. E o que eu vou vestir? Cara, você é da reserva. E daí? E se alguma coisa acontece com os outros caras? Não falo de nada ruim, como quebrar uma perna ou pegar varíola. Só algo tipo febre tifoide ou cachumba. Podia fazer o gol da vitória e me tornar uma lenda. Mas pra isso eu preciso da camiseta. Bom, eu posso te levar pra loja de esportes. Quer dizer, ainda temos tempo pra comprar uma camiseta nova. E no caminho eu podia contar ao Simon tudo sobre a grande final. Oi, Sr. King. Oi, Matt. Mal posso esperar pela partida. Eu fiz uma camiseta especial. Olha só. É um cachorro quente. Claro, o time de vocês, os cachorros quentes. Cachorros loucos, Matt. Nós somos os cachorros loucos. É mesmo? Eu venho gritando cachorros quentes em todos os jogos. Acho que é por isso que as pessoas me pedem ketchup e mostarda. Você acha? Vem com a gente. Só não deixe meu pai ficar falando de futebol. Aquele troféu devia ter sido nosso. Pete Ruivo. Está mais pra trapaceiro Ruivo. Foi por isso que eu tirei a minha credencial de árbitro e o meu certificado de técnico. Mas alguém me pede pra apitar um jogo? Não. Eles preferem ver os jogadores trapaceando e jogando sujo. Por que esse trânsito todo, hein? Acho que tem um ônibus quebrado ali na frente. Ah, a loja é no final da rua, então podemos correr e pegar uma camiseta. E se der, pega a gente depois. Por quê? Por que você deixou ele falar de futebol? Eu não sabia que ele ia ficar falando e falando sobre isso, ele entendeu? Sempre fala, fala e fala sobre isso. Por que você não mudou de assunto? Começou a falar de outra coisa? Não consigo. Não temos absolutamente nada em comum. E que tal miriapodologia? Hã? É um estudo de centopés e miriópodes. Olha, estamos ficando sem tempo. Então, vamos pegar uma camiseta e voltar. Aí, olha só, Nicola. Olha, 70% menos. Amei. Oi, Nicola. Você vai pra grande final? O meu time vai jogar. Vamos, cachorros quentes. Cachorros loucos. Eu sou o capitão. Eu sou o vice-capitão. O vice-capitão é o substituto. Ah, não. Eu vou pra liquidação de roupas. Mas esse é o grande jogo. Cachorros loucos versus cobras. Eu contra o Parker. Todo mundo vai estar lá, não é mesmo, galera? É, ah, claro. Com certeza. Se não tiver em outro lugar, todo mundo vai pro jogo. Confia em mim. Se você não correr, não vai conseguir sentar. Park Walker às 11 em ponto. Te vejo lá. Desculpa aí, tá fazendo isso o dia todo. Eles têm só pequeno ou grande? Mas eu uso médio. É mesmo?
Tá mais pra pequeno. Nunca vai servir. Você só não quer que eu jogue. Não. Só precisa ficar mais forte. Beba mais água. Isso espalha eletrólitos pelo seu corpo e ajuda a aumentar os músculos. Aí, o que acha que tá fazendo? É só que eu uso médio e você... Eu não quero saber. Achado não é roubado. Mas esse é o dia mais importante da minha vida. Que pena. Percebe que se não tivesse parado pra falar com a Nicola, você teria... Ah, foi mal. Deviam se chamar cachorros quentes. Eu vou me arrepender. Mas por quê? Porque eu não sei desenhar cachorros, nem mesmo os loucos. Eles sempre parecem ter pernas demais. Meio pequeno? Não, tá maneira. Não dá pra respirar. Eu vou levar uma grande. Já sei. Podiam se chamar Oi Centopeias. Simon, vem aqui. Que foi? Só me ajuda. Ah, tá entalado. Tudo bem, fico no seu lugar. Me ajuda! Não tá saindo. É mesmo? Como é que eu posso tirar isso? Eu não sei. Med! Tá bom, tudo bem. Prontos? 3, 2, 1, puxa! Ai, valeu, hein? Simon, pega minha mala! Med, pega minha mala! Toma, obrigada. Ô, peraí! Ei! Foi? Não foi eu, aí, não! Foi aquele garoto lá, foi aquele garoto! Nossa melhor chance, nossa única chance de vencer a final, arruinada por causa daquele trapaceiro ruivo! Você pode imaginar um cara agarrando a sua camiseta e... E aí, perdedores? Vocês chegaram bem a tempo de perder! Certo! Todas aqui. Ainda não. Este é o jogo mais importante das suas vidas. Vençam! E esse jubiloso e glorioso evento ficará impresso nas suas memórias pelo resto das suas vidas. Se perderem, tudo nas suas vidinhas terá sido uma total perda de tempo. Muito bem. Que foi? O quê? Cancelaram o jogo. Prenderam o árbitro. Roubando uma loja. Por que eles estão tão contentes? Estão no topo da grade. Se não tiver jogo, levarão o troféu. Isso não é justo. Eu apito o jogo. Eu sou só reserva e vice-capitão. O árbitro precisa ser credenciado. Admitam, meninos, nós perdemos. Alex, um árbitro credenciado. O quê? Não, de jeito nenhum. É emocionante. Já faz anos que eu não entro no campo. Pena que não tem muita gente. Não fica muito empolgado, pai. Você sabe como é com o futebol. Do que você tá falando? Eu só quero um jogo limpo, certo? Apertem as mãos. Apertem as mãos. Vamos lá! Uhul! Vamos, garotos! Peraí, eu não toquei nele. Alex, fora. Qual é, pai? Quê? Você puxou a camiseta dele, então é uma falta evidente. Fora. O que tá acontecendo? Eu não faço a menor ideia. Você entra. Eu entro? É. Eu vou jogar. Chegou a minha hora. Dá pra acreditar? Algum cabeça de vento se machucou. E eu sinto muito. Mas com você fora, eu sou o capitão. Só garanta que a gente vai ganhar. Não se preocupe, eu sou o cara certo. É isso aí! Vamos, cachorros loucos! Escutem, seu capitão! Dá mole não, hein? Vai! Quero ver! Vai!
12-0. 12-0. Com 2 gols contra seus. Eu fiquei confuso. Os dois lados pareciam iguais. Aquela era a nossa maior, a única chance que a gente tinha de ganhar a grande final, arruinada. A culpa foi sua. Você sabe que puxar a camisa é uma falta evidente. Pete Ruivo pode ter se livrado, mas eu não vou ficar sentado olhando... Vamos embora logo daqui. Quem é esse malandro? Você. Sábado, 19 de julho, 8 da manhã, outra vez. Ah! Ela encolheu! Você fez isso, por quê? Eu? Colocar a sua blusa delicada na lavagem super quente? Por que eu faria isso? Você nunca faria uma coisa assim comigo. Emocionante. A grande final. O grande dia. A decisão. Ah, eu me desculpa, lembro pai. Quando... Eu preciso ir. Acaba com eles, campeão. Aí, Alex. Que é isso? Jogo do ano. Cachorros loucos contra os cobras. Todo mundo vai estar no jogo pra nos ver ganhar, incluindo a Nicola. Eu pensei que tinha dito que perdemos. Nós perdemos, mas... Eu sei todos os movimentos. Cada gol ficou gravado na minha memória. Eu sei quem marcou, como e quando. Todos os 10 gols. Achei que eu tinha dito 12. 10, 12. Não importa. Vou impedir todos. E bam! Ataque. E aí que me coloca? Claro. O lance é... A gente não pode perder. A Nicola vai assistir cada segundo do jogo. Esse vai ser o melhor dia da minha vida. Vai, cachorros loucos! Você acertou o nome. Mas você me lembrou a temporada toda. Eu fiz uma camiseta especial. É uma centopeia? Não, é um cachorro. Um cachorro louco. Ele tem 20 pernas. Isso é bem louco, não é? Fala, galera. Vou levar a Sam até a loja pra comprar uma blusa nova. Vocês querem Estamos ir? Bem, pai. Eu não vou andar pra lugar nenhum. Como eu vou marcar o gol da vitória se eu estiver exausto antes mesmo do jogo começar? Nós pegamos o ônibus. As lendas não pegam ônibus. Escuta, lenda. Se entrar naquele carro, o meu pai vai ficar maluco por causa do Pete Ruivo e aí o juiz vai ser preso por roubar apitos e eu vou levar um cartão vermelho e uma bolada lá embaixo. Ah, e perderemos por 12-0. Teve algum dia normal ano passado? Cachorros loucos, é hora do show. Vocês conseguem, vocês conseguem. Vamos Qual jogar. Qual o seu problema, além Vamos dela? Vamos jogar. Eu vocês conseguem. A culpa é sua. Você loucos. Fica me dizendo cachorros que beber água aumenta loucos. Os músculos. Vai, é, mas vai, tem que beber aos vai. Pouquinhos. Vocês Você conseguem. Bebeu tudo de uma vez só. Vocês conseguem. Tenta não pensar em água corrente, ou pontes, ou cachoeiras. Ou pontes que correm para uma cachoeira. Eu não estava até agora. Obrigado. De nada. Pelo menos vamos chegar no jogo no horário. Tivemos um contratempo aqui da última vez, mas o trânsito parece bom. Peraí. Foi isso que aconteceu da... Ah, qual é? Será que pode tentar ligar de novo? Amigo, eu não vou tentar de novo. Tô dizendo, morreu. Desculpa aí, tá fazendo isso o dia todo. O campo tá só a 20 minutos daqui. Ainda podemos chegar a 20 tempo. 20 minutos? Não posso esperar tanto tempo. Deve ter outra coisa por aqui. É. Não entre. O vaso está entupido. Precisa pedir pra alguém vir consertar. Finalmente. Obrigado. O que tá fazendo? Também preciso ir. Toda aquela conversa sobre cachoeiras e fontes. Ai, não. Ah, não. A gente vai perder o jogo. Maddie! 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 Como entraram aí? Está trancado. Bom, inteligente. Não estava trancado quando a gente entrou, né? Agora dá um jeito da gente sair. Mas eu não tenho a chave. Simon, dá uma ajuda aqui. Acho que tá entalado. Sério? Med, puxa, puxa. Empurra, Simon. Eu tô empurrando.
Você não está se movendo. Solta, solta a minha perna. Isso é estranho. Isso será mais uma correção de percurso. Claro. O teto de um carro abre sem motivo. O que isso tem a ver com qualquer coisa? Brutus! Eu vou cuidar de vocês dois mais tarde. Brutus! Simon, seu covarde. Aí, eu tirei a gente da encrenca antes do grande jogo. Ai, o jogo. Nunca vamos chegar a tempo. Ou podíamos pegar aquela carona com seu pai. Agora não dá mais, né? Na verdade, ele tá bem ali. Tchau. Oi. Ei! Oi, Sam. Só não deixa ele falar de futebol, tá bom? E tem a centopeia de anel azul, a centopeia de cabeça vermelha, a centopeia peruana gigante de perna laranja, a centopeia normal e tem a centopeia roxa. E ainda tem tantas outras centopeias. Certo! Todos aqui! Muito bem. O quê? O quê? Mas eu não fiz o árbitro ser preso. O que foi? Alguma coisa errada? Meu Brutus. Meu pobre Brutus. Brutus? Uns arruaceiros deixaram meu cão escapar. Foi um acidente. Ué, deve ter sido um acidente. Quem faria uma coisa dessas? Ele vai encontrar o caminho de casa. Ele está lá fora, indefeso. Sozinho. Com medo. Eu preciso encontrá-lo. Brutus! Onde ele está indo? Vocês não podem jogar sem um técnico. Se ele não voltar, vamos cancelar o jogo e dar o troféu aos cobras. Vai! O quê? Não pode fazer isso, não seria justo. Eu serei o técnico. Sou só o reserva e o vice-capitão. Não. Você precisa ter um certificado e ser treinado. Ai, tá bom, tá. Ah, é emocionante. Faz anos que eu não entro no campo. Bom número de torcedores, né? Muito bem. É isso aí. Pai, pai, não fica muito empolgado. Você sabe como é com futebol. Eu não tenho ideia do que você está falando. Eu só vou me sentar ali e apreciar um bom jogo e limpo. Vamos lá, é isso aí. Vamos lá, vamos, partiu, hein? Tem certeza que ele vai ficar bem? Da última vez ele não ficou meio maluco? Não, foi porque ele ficou falando do Pete Ruivo. Ele vai ficar bem. Bora, garoto! É isso aí! Vamos lá, hein? Bom dia, sou o técnico dos Cobras. Ah, boa sorte. Que o time melhor e mais honesto ganhe. Ei. King? Nós não estudamos juntos? É. Desculpe, eu não me lembro. Agora vai se lembrar. Pete Ruivo! Alex! A bola é nossa, eu acho. O que você tá fazendo, Alex? Você tá defendendo o lado errado! Bom trabalho! É isso aí! Esse foi um gol salvo. É o perdedor agora, Mané! Corre pra ele, Alex! Ele não vai dar um chute longo. Ou talvez vá! São dois. Você tá livre, chuta! Três. É! Quatro. Muito bem, meu filho! Mandou bem, Alex! Como deixou aquele perdedor tirar sua bola? Sei lá, parecia que ele sabia o que eu ia fazer. Cinco. Seis. Sete.
8. Isso! Ele é incrível! Quem diria? Eu já tô cheio disso. Falta. Foi um acidente. Ele devia levar o cartão, puxou a minha camisa. Eu não vi nada. Você não viu nada? Você é cego, juiz. Foi uma falta evidente. Falta grave. O quê? Você tá fora. O quê? Isso não é justo. Que pena. Ah, que azar. Mas você tá acostumado a perder, não é? Perdedorzinho. Uma vez perdedor, sempre perdedor. Perdedor, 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 perdedor. É, eu tô dentro. Sinto muito, amigão. Mas agora que tá fora, parece que eu tenho que ser o capitão. Eu cuido disso. Pai, o que tá fazendo? Aquele não é o pai do Alex King? Entra no jogo, Sr. King! Trapaceiro ruivo! Desqualificados. Sinto muito, filho. Eu só me deixei levar. Nós íamos ganhar, e aí o meu próprio pai entrou no campo como uma pessoa completamente doida e foi expulso do jogo. A Nicola viu a coisa toda. Foi bem constrangedor. Ainda bem que eu não tive nada a ver com isso. Ainda assim, ficaram em segundo na grande final. Foi muito bom. Sinto muito, filho, mas não deu pra evitar. Era um piti ruivo. Eu não sei se você consegue entender, mas eu não podia deixar que a história se repetisse. Na verdade, eu entendo. Entende? É, eu meio que tô passando pela mesma coisa ultimamente. Alguma coisa em comum, né? Foram eles! Oh, King! Pai, pai, vai dirigir. Espera, King! Ei, volta aqui! Espera! Esse é o dia mais importante. Simon, me dá sua camiseta. E com quem eu vou jogar? Você é o reserva. Não consigo fazer isso. Não dá.